começar a montar aqui o som para uma Hilux, uma mini Hilux. Ela já tinha um projeto de som. Eu vou ver se eu tenho as fotos aqui no computador e eu coloco no vídeo depois. Ela já tinha um som, tinha um interior, tudo. Eu vou criar novamente outro tipo de som, outro interior, atualizar. Tinha uns 8 anos pelo menos que eu tinha montado ela. Agora eu desmontei e vou remontar. Vou aproveitar pouca coisa do projeto antigo. Não vou voltar esse aqui para preto. Dentro da calota também é prata, vou deixar. Vou colocar os faróizinhos de milha ainda brancos dessa vez. Eu tirei os adesivos que ela tinha na lateral, na frente, vai ficar sem. E vou montar um novo modelo de caixa de som aqui atrás, os dois alto-falantes. Eu vou ver se eu monto um projeto desse tipo aqui. Porém, essa saída daqui, ela vai ter que ser aqui, pois a carroceria não tem espaço para colocar os dois alto-falantes, eles encostam no meio, né? A caixa por dentro vai ser nesse modelo aqui. Vai ser dividido uma caixa da outra, separado no meio. E vamos ver como é que fica. O material que eu uso sempre é esse aqui. São caixas de embalagens de remédio, isso aqui é de creme dental. Então, pessoal, aqui eu já fiz a caixa base, né? A parte de dentro. Por que fazer a caixa? Por que não deixar aberto aqui, só colocar o alto-falante? Acústica. O alto-falante sem a caixa, ele não vai dar som igual ele dá com a caixa. Depois eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês a diferença. O alto-falante vai ficar aqui, ele vai ter que passar um pouco a borda para a lateral aqui, e o duto vai ficar aqui atrás. Eu tenho que fazer agora a caixa de roda, porém essa caixa de roda tem que ser bem rente aqui, porque o ímã do alto-falante é grande, é do tamanho do alto-falante quase. Então aqui vai ficar pouquíssimo espaço ali para colocar onde eu quero. Ele vai ficar quase encostando na caixa de roda ali, original do carro. Aí, pessoal, já fiz aqui as duas caixas de roda. Agora está isolado. Depois eu vou fechar com cola. O bom de usar esse papel aqui é que você pode usar cola branca mesmo para isolar os cantos. Aqui para montar eu usei Super Bonder, porque é mais rápido, né, para você montar e montar certinho. Depois eu vou passar cola para colar ela aqui em cima, para ficar presa na carroceria. Ela ficou com espaço bom e vai caber os alto-falantes aqui. Eles vão caber o ímã encostando na caixa de roda que eu fiz ali, que eu montei. Aí, pessoal, passei cola branca. Cola branca você pode usar sem dó, que é papel mesmo, vai colar legal e vai vedar toda possível saída de ar que tiver. Fiz as duas pecinhas, né, para dar o modelo daquela caixa ali. E depois vamos montar elas e fazer a parte de cima. Já está bem encaminhado aqui. O alto-falante vai vir aqui. Essa pecinha vai vir mais ou menos na metade do alto-falante, que é mais ou menos a medida que tem na internet. Então, pessoal, olha, já montei a caixa, já secou aqui quase completamente a cola branca. Montei ela com duto igual eu falei que ia montar. E já passei uma tinta aqui, um spray nos dutos, que é a parte que vai ficar aparecendo. E agora eu tenho que pintar aqui também a tampa, que é a parte que vai ficar à mostra. Eu vou usar nesse projeto a plaquinha amplificadora, é a Pan... Cadê aqui? Não sei se vai dar pra ver aí, mas é Pan 8403. É uma plaquinha que tem no Mercado Livre para vender também. Essa aqui eu pedi do AliExpress, compensa muito, porém demorou uns 4 meses para chegar. Junto com ela eu vou montar esse dissipador. E a fiação vai ficar conectada aqui à mostra, no caso. Ela é uma plaquinha bem simples, conecta aqui a bateria, aqui a entrada de áudio e aqui as duas saídas de alto-falante. Ela vem só a placa, eu coloquei as pecinhas aqui, os encaixes, que é padrão, né, de outras caixinhas de som que eu tirei. E ela vai ficar nesse modelo aqui, as duas saídas aqui, os dois alto-falantes aqui.
O alto-falante que eu vou usar é esse aqui, modelo simples. Então pessoal, a caixa está quase finalizada aqui, falta só prender as duas partes, a parte de dentro e de fora, falta só colar elas aqui. Vai dar uma qualidade melhor no som depois que estiver totalmente colado, isolado uma da outra, né? Com a saída somente aqui, aqui ainda tem saída em volta. A plaquinha está instalada aqui, o cabo auxiliar ligado no computador, uma bateria. Vou colocar um vídeo meu aqui que não tem direitos autorais na música. E vamos ver como é que ficou aí. Eu ainda não testei não, vamos ver. Galera, ficou batendo legal, né? Deu uma qualidade bacana. Assim, eu falei pra vocês que ia mostrar que diferença da acústica, por que você não pode montar o som sem uma caixa. Deixa eu voltar um pouco o vídeo aqui, que minha internet é lenta pra caramba. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí deu pra perceber, né, a diferença do alto-falante solto, praticamente solto, né, pra ele dentro da caixa. E depois, no outro vídeo, eu vou fazer o interior, pra mostrar pro pessoal aí que tá difícil aí na internet, o pessoal usa interior de outro carrinho, aí você tem que comprar um, destruir ele pra poder fazer um interior bacana no seu carro. E tem como fazer um interior fácil, de um jeito que fica legal. E o que vai ser mais caro vai ser sua mão de obra, porque usa material de descarte, material muito barato. Você vai usar uma cola, um negócio, a única coisa que você vai comprar, uma tinta, uma cola e pronto, vai ficar perfeito, vai ficar bonito. Aí pessoal, agora eu passei a cola aqui por dentro, acho que vai dar pra ver aí. Bastante cola para isolar todos os cantos aqui, para não passar som, a pressão do som não passar para dentro do carro, passa somente para o lugar que eu quero. O próximo passo agora vai ser a parte de cima, a parte dos alto-falantes aqui. Eu já montei aqui o módulo em cima e já passei os fios do alto-falante também. Eu tive que colocar uma chapinha aqui atrás para poder parafusar o dissipador. E agora montar essa parte em cima dessa. Ô pessoal, quase que eu esqueci de mostrar pra vocês aqui, ó. Eu fiz um esquema com dois LEDs ali, ligado direto junto com o alto-falante. São dois LEDs brancos. Depois vou mostrar pra vocês o efeito depois que vai dar. É pra iluminar dentro do duto. Na verdade eu não testei ainda, mas deve que vai ficar bom. Aqui eu coloquei o EVA já, pra vedar a caixa. E o próximo passo agora é passar cola aqui em cima para poder colar de fora a fora. Como as LEDs ali eu já colei com Super Bonder, nada de demais não. Aí pessoal, o projeto está quase pronto. Tô terminando de vedar os alto-falantes aqui, o resto já está tudo isolado por dentro, por fora. Só falta em volta dos alto-falantes mesmo, porque saiu um pouco de ar, tinha colado só com o Super Bonder, só alguns pontos, só para fixar. Agora já está tudo vedado. E tô colando aqui já também a entrada do carregador. Aqui eu já tinha tirado o escapamento dela antes, que era onde saíam os fios para ligar as coisas e tal. Aí agora eu tô colocando o carregador aqui, que vai ficar um local bom e é um local que não vai ter risco de arrebentar os fios, que vai ficar bem protegido aqui. E eu coloquei o botão de liga e desliga aqui já também, que é um local que já estava cortado também, só reaproveitei o buraco. Já estava, só passei ali.
Agora vai faltar subir o fio. Eu vou subir ele aqui por cima da caixa de roda. Tá quase pronto aí o som da Hilux. E instalei um capacitor. Desculpa. Esse capacitor ele funciona igual o mega capacitor em som. Aquele que vocês veem bonitinho e tal, que tem o voltímetro. Porém, ele tem que ser bem menor, né? Eu coloquei um de 2200 UF para 6.3 volts. Por que 6.3 volts? Porque ele é um pouco acima dos 5 volts que a plaquinha exige. Porém, ele é muito rápido a descarga dele. Então, não chega a danificar. De forma alguma vai danificar aqui. 2200 UF é uma potência bacana. E depois eu vou ver se eu encontro outro ainda. Colocar um aqui e outro aqui. Se fica bonitinho, se fica estético também. Além de funcional, ser estético. E vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui o som. Ver como ficou o barulho. E no próximo eu mostro só o som. Deixa eu ver uma música com grave aqui. Deixa eu ver menor MR, segunda opção. Com grave. Vamos ver como é que ficou. Atenção, né? De carência pra mim que cê de carência pra mim que cê quer ligar. Vai ser minha segunda opção toda vez que me procura. Opção toda vez. Ficou batendo filé. Então, pessoal, acabou o som. O som tá feito, ficou bom. Se eu mexer alguma coisa agora vai ser detalhezinho. Já tá funcionando, tudo ligado. As conexões depois é só encurtar o fio ali, porque eu ainda vou abrir bastante o carrinho para fazer o interior. Os conectores ficaram aqui embaixo. Um local que tem apoio, né? Então quando for apertar ele não vai deslocar, e quando for puxar também não vai deslocar. Esse do carregador, desloquei a trava dele para ele quando puxar não forçar e não sair do lugar. Eu colei eles com super bonder aqui no local. Depois talvez eu passe um Durepox ou uma cola quente só para reforçar mais. E o som tá aí. Eu coloquei dois capacitores, como eu falei para vocês antes no vídeo, 6.3 volts, esse aqui 2200 UF, esse aqui é 6.3 volts com 1000 UF, então ficou 3200 UF. Deixa eu ver mais o que. Tem uns LEDs ali dentro, vocês já viram, né? Vou colocar algumas músicas e vou cortar elas para não dar direitos autorais. Então vai dar para ver batendo, mas não vai dar para ouvir a música inteira, beleza? Sente essa parada, Mano Kennedy. Pior de tudo não foi te ver partir.
vistos em mim, em overdose, sem os passos de sintéticos. Essa é a última dose, enquanto meu corpo absorve. Vou chorar e vou sofrer, meu coração vai doer. A alma limpa cada corte que foi machucado. Passo de choque, a mente parece travar. Neurose quer me dominar. Me vejo chorando, sempre perguntando se vale a pena chorar. 3 dias de balada. Um momento de paz, um alívio sagaz, com que eu respiro, esse vírus pra me retirar. Pensamento indeciso. Então, pessoal, vocês viram aí do começo até o final a produção e ficou muito bom, cara. Agora eu vou fazer o interior. Vou mostrar pra vocês como que eu faço o interior, os vidros transparentes também. E tudo tem um custo muito baixo. E não esquece de deixar o like. Se puder, se inscreva aí. E tamo junto. Bora lá.